Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolim, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês! E hoje, meus amores, eu estou... Tô aqui super, hiper, mega, big feliz, porque o nosso quadro de provando produtos no mundo todo está sendo um sucesso! Clap, clap, clap! Sério, gente, eu tô muito feliz porque vocês estão amando, estão comentando muito nos vídeos vários produtinhos que vocês querem que eu prove junto com vocês. E hoje eu estou... Tô aqui pra provar todos os M&M's do mundo. Gente, tem sabor de M&M que eu não fazia ideia que existia. E eu consegui importar pro Brasil e a gente vai provar juntinhos. Lembrando que se você gosta desse tipo de vídeo, eu já postei neste canal maravilhoso provando todos os tipos de Kinder, provando todos os tipos de Milka do mundo e provando todos os tipos de Oreo do mundo. E agora tá na mão de você aí de casa comentar muito quais os próximos produtos do mundo inteiro que vocês querem que eu prove. Pode ser do Brasil, pode ser da Áustria, pode ser da Argentina, pode ser do Paraguai, pode ser dos Estados Unidos. Eu importo tudo e a gente prova juntinhos. Então bora lá? Mais uma vez, quem me ajudou a importar esses M&M's foi o Rick Doces. Eu vou deixar o link na descrição. E, gente, olha isso. Eu não sabia nem que existia barra de chocolate da M&M. Tem uns M&M's muito diferentes. Olha, de menta. Nossa, tem muitos. Muitos. Ai, que legal. Vamos provar tudo junto. Tururu. Ai, de chocolate branco. Que delícia. Antes de tudo, não esquece de deixar seu like, comentar os vídeos que vocês querem ver aqui no canal e se inscrever nesse canal maravilhoso que estamos crescendo cada dia mais. E eu tô postando todos os vídeos que vocês me pedem. Como eu sempre falo, o pedido de vocês é uma ordem. Eu realmente leio tudo, deixo o coraçãozinho pra vocês nas ideias mais criativas que eu amo ler. Anoto as ideias e sempre faço. Então não esquece de comentar e se inscrever, né? Ativar o sininho, que é super importante pra receber todas as notificações. Fechou? Então vamos ao que interessa. Tururu, tururu, tururu. Gente, eu tô animada, porque tem uns sabores que realmente, assim... Eu não sabia nem que existiam. Então, eu já vou começar por uma barra de chocolate, que eu não sabia que existia, da M&M's, que é com... Minis... Mentira! É com mini M&M's e amendoim dentro. Olha isso! Minis e amendoim. Eu amo M&M, eu amo amendoim. Vamos começar maravilhosamente bem, né? Meu polvo, minha polva. Gente, eu tô feliz, eu não consigo abrir. Vamos ver. Ai, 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 ai. Ai, que bonitinho. Olha isso. Cada quadradinho tem um M de M&M. Ah, que fofo. Que fofinho. Então agora é a hora da verdade. Nossa, tem muito sabor de amendoim. Muito mesmo. E olha isso. Ai, tinha um M&M. Caiu. Mas vocês entenderam, né? Ele tem realmente os M&M's dentro e muito sabor de amendoim. Nossa, muito bom. Eu tô visivelmente apaixonada. Olha, dá pra ver aqui os pedaços de amendoim. E o M&M, vocês viram que no caso tá ali no chão. Então, o próximo, vamos para um M&M de amêndoas. Almond M&M. Almond M&M. Confeitos de chocolate com amêndoas. Vamos lá, né? Vamos lá, vamos lá. Tururu, tururu. Ai, bonitinho. Gente, que gigantesco. Tamanho desse M&M. Tem um M'zão aqui. Ele é muito grande. Muito grande mesmo. E... Por isso que ele é grande.
Ele simplesmente tem uma amêndoa inteira dentro. Nossa! É muito bom! Apaixonada. Muito bom. Creque. Gente, é muito crocante. Eu vou tentar mostrar pra vocês. Entenderam? Muito bom. Muito bom, muito bom. Acho que virou meu M&M preferido, juro. Nossa, achei muito bom. Mais um vídeo que a gente vai ter o desafio de quantos muito bom eu falei, né? Porque só até agora já foi uns 15. Vamos para... Eu puxei aqui um que eu fiquei nervosa só de olhar. M&M de pasta de amendoim. Gente, eu sou apaixonada por pasta de amendoim. Ai, meu Deus. Aqui está ele, né? Nossa senhora. Olha, tem a pasta de amendoim aí no meio, o chocolate e a casquinha. Nossa, derrete na boca. Meu Deus, que delícia. Não consigo parar de comer. É bom demais. O próximo M&M simplesmente é de brownie. M&M brownie. M&M mais brownie. Gente, os caras, eles estão superando tudo. Olha que demais, é o M&M segurando uma forma de brownie. Sensacional. Ai, que demais. Vamos ver. Gente, vou morder pra mostrar pra vocês. Nossa, mano. Olha isso. Tem os pedaços real de brownie dentro. Nossa, muito legal. É um bolo real dentro. Tô muito chocada com todos. Juro pra vocês que eu acho que de todos esses vídeos que eu fiz, esse é o que eu mais tô chocada e mais tô surpresa positivamente. Porque M&M já faz parte da minha vida há muitos anos. Porém, aqui no Brasil, acho que tem o chocolate, o amendoim e só, né? Aí, tipo, todos eu não esperava o sabor e realmente vou aparecer. Apaixonada. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora o próximo é o M&M Crisp. Pra quem gosta do crack, esse aqui é o ideal, né? Aparentemente ele é bem crocante. Chama-se Crisp, deve ser crocante, né? Então vamos ver. O quê? Tô chocada. Gente, olha isso. Muito crocante. Ele tem como se fosse um floco de arroz dentro. É muito crocante. Tipo, absurdo. Fica tipo... dentro da boca. Amei. Olha, eu tô pensando aqui. Entre amêndoas, pasta de amendoim, brownie e esse crisp, eu vou botar uma ordem. Eu acho que amêndoas, pasta de amendoim... Ai, exatamente a ordem que eu vi eles. Amêndoa por primeiro, pasta de amendoim por segundo, terceiro brownie e quarto esse crisp, mas que eu amei, tipo assim, na escala dos que eu amei demais, é isso. Próximo. Lá vem ele, refrescante. Um M&M de menta. Esse assim, curiosa, tá? Curiosa. Nossa! Que cheiro de pasta de dente. Gente, tem muito cheiro de menta. Ai, que lindo! Ele é todo verdão. Olha que demais. Várias tonalidades de verde. Nossa, gente, tem muito cheiro, tipo, refrescante, assim. Chega até a abrir as vias respiratórias. Nossa, é muito refrescante. Parece um Trident de menta. Aquelas balinhas de menta, sabe? Meu Deus. Tô chocada. Muito refrescante. Dentro... Olha, dentro ele é chocolate normal. Na realidade, ele deve ter uma essência de menta, mas é realmente muito gosto de menta. Eu tô chocada porque todos eles representam exatamente o que tá na embalagem. Tipo, menta é o sabor exato da menta. Amêndoa tem uma amêndoa dentro. Brownie tem o brownie dentro. Realmente, assim, me surpreenderam muito. Muito mesmo. Agora, vamos pra mais uma barra de M&M. Dessa vez... Além dos mini M&Ms, tem amêndoas. Ela deve ser bem parecida com a outra. A outra era de amendoim, dava pra sentir muito o sabor do amendoim. Então essa, vamos ver, né? Nossa, gente. Eu juro que tá sendo a marca que mais representa o sabor que é colocado na embalagem. Tem muito sabor de amêndoas e tem vários pedacinhos de amêndoas aqui, ó. Vários pedaços. Nossa, muito saboroso. Aquece meu coraçãozinho um chocolate, assim. Muito bom.
Tem vários M&M's inteiros dentro. Aí quando você morde, você pega só o M&M. Achei interessantíssimo, eu amei. Amei demais. Se tivesse no Brasil, eu ia comprar várias, porque essa barra virou uma das minhas preferidas, de verdade. Agora, que eu tô muito curiosa. Simplesmente, um M&M de pretzel. Aí tá escrito aqui, pretzel crunch, sal sweet, ou seja, crocante, salgado e doce. Então ele é um agridoce, seria? Nessa ideia? Vamos ver o crunch. Não, não, véi. Que é isso? Você morde, super crocante. Aí vem o doce. E no final é salgado. Que isso? Ou eu tô sendo muito influenciável, porque eu tô lendo as coisas, mas é chocante. Nossa, véi. Olha isso, é realmente um pretzel dentro. Nossa senhora, tô chocada. Agora veio o salgado, porque eu tinha tirado a parte do chocolate. Parece que eu tô comendo um salgadinho agora. Caraca, muito diferente. Muito, muito diferente. E eu amei demais. Sensacional. Acho que ficou meu segundo preferido. Achei sensacional. Aqui temos um de caramelo. Caramelo. O que agora... Nossa senhora. Olha a imagem do M&M que tem aqui. Que é simplesmente um M&M como se tivesse escorrendo caramelo de dentro. Expectativas foram criadas nesse momento, sim. Nó gigante também. Vamos lá. Ah, não, mano. Mano, eu tô desacreditada. Parece que eu tô comendo aquelas balas de dadinho, sabe? Que é... Isso mesmo, é o caramelo que faz... Não, véi. Olha. Olha, realmente o M&M estava correto. Gente do céu! A imagem ilustra exatamente o que é o M&M. Amei, muito bom, super doce. Nossa, sensacional. Eu tô muito chocada nesse vídeo, véi. Sério, M&M's é perfeita. Eu tô, tipo, apaixonada por eles, porque é exatamente, tipo assim, tu cria expectativa e eles superam a expectativa, porque normalmente o que vem na embalagem nunca é real. Você olha um hambúrguer na embalagem, aí você vai botar no micro-ondas e ele é desse tamanho. Tudo, tudo, absolutamente tudo. E aqui, realmente, o que está na embalagem é exatamente o que tu sente. Realmente assim, ó. Parabéns. Parabéns. Conseguiram deixar uma sommelier em chocolate impressionada. Agora temos um M&M de chocolate branco. Vocês sabem que eu sou apaixonada por chocolate branco. É meu preferido. Eu prefiro muito mais chocolate branco do que chocolate preto. E... Ah, não. Olha, ele é 100% chocolate branco dentro. Que delícia. Chocada. Muito bom, sério, muito bom. Antes de finalizar, que eu tenho mais um que eu sei que eu vou me apaixonar, eu vou deixar esses dois fechados, porque eu abri muito M&M's. E esse é o de chocolate, esse é o de amendoim, que são os dois que a gente tem no Brasil. Então são os que a gente tem mais acesso, são mais fáceis de encontrar. E eu já provei todos. Mas, olha quem vem. Chocolate branco com amendoim. Não sei. Não sei explicar, porque assim, eu sou apaixonada por chocolate branco, eu sou apaixonada por amendoim e tudo que tem amendoim. Pasta de amendoim, tudo. Tudo. Paçoca. E aí, os caras me inventam um M&M de chocolate branco com amendoim. Nada a declarar, só sentir. Olhem isso. É o amendoim inteiro, rodeado de chocolate branco e a corzinha do M&M. A perfeição, meu pai. Nossa, sério. Gente, eu juro que eu não sei nem que ordem eu dou aqui. Eu apaixonei nesse de chocolate branco com amendoim, obviamente. Esse de amêndoas eu apaixonei também. O pretzel eu achei muito diferente. Enfim, eu estou completamente apaixonada pelo M&M's em si. Por eles conseguirem deixar tudo com o sabor exato do que eles prometem. Realmente, assim, eu tô chocada nesse vídeo. Me surpreendeu muito positivamente. E eu espero que você aí de casa tenha gostado. Quem ficou até o final, comenta a hashtag MM, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo, fechou? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!